Ganapataye Nama. Ok, tá. A Titânia falou: é verdade que a Lua fica mais tempo em Touro? Então, isso talvez seja uma forma de convencer as pessoas. Não sei se, do ponto de vista astronômico, isso é sempre verdade, não. Teria que checar. Ok? Eu acho que seria mais sensato a gente fazer a seguinte afirmação: o campo vibracional de um Rishi meditando quando o Chandra está em Touro. Em Vrishabha, ele sente aquele campo vibracional mais forte. Independente se ela está mais lenta ou mais devagar. É um lugar, eu entendo. Que de hoje, gente, foi, digamos assim, descrito por pessoas com uma capacidade mística muito superior à nossa. Então, eu acho que esse tipo de coisas são transpostas para a linguagem que a pessoa minimamente consegue aceitar. Porque o cara fala, não, senta e medita ali que você vai ver que é verdade. Ou a pessoa vai sentar e não vai sentir porra nenhuma. Então, assim, ah, fala disso. Você sabe quando você está explicando um negócio para criança? Você fala assim, é como ela consegue entender. É o que ela tem, digamos, capacidade de cognição. Ok? Ontem eu estava escutando o exemplo de uma pessoa falando assim, ah, ela conseguiu formar o conceito de cachorro na cabeça dela. É um conceito do Piaget, parece. Aí ela acha que tudo que tem quatro patas é cachorro. Ok? Aí um dia ela vê uma vaca e ela fala: Nossa, esse cachorro é muito grande. Porque ela não tinha visto ainda uma vaca na vida e ela não sabe que existem coisas de quatro patas que não são cachorro. Ok? Então é mais ou menos assim: você fala, não, isso daí é um cachorro muito grande. E para aquela pessoa, naquele contexto, aquilo dali serve como Papai Noel passa pela janela. Ok? Uma coisa importante da cultura védica é: a cultura védica nunca fala uma coisa independente de para quem está falando. Por isso que a cultura védica não escreve muito. Porque quando você escreve um negócio, você não sabe quem é que vai pegar para ler. Entendeu? Quando você fala, você vê se a pessoa está acordada, se a pessoa está dormindo, se a pessoa está interessada, se a pessoa está desinteressada, etc. e tal. É referencial a quem escuta. Ao público que está escutando. Por exemplo, no capítulo 2 do Ashwini, outro dia, a pessoa estava lá perguntando: Ah, mas por que o Sadhguru falou isso e etc. e tal sobre o Jyoti, etc. Eu respondi: Olha, no conceito de Índia, do como que as pessoas falam de karma lá e etc. e tal, eu acho que. Dependendo do público que ele estava falando, faz todo sentido colocar daquela forma. Mas isso não quer dizer que necessariamente ele falaria a mesma coisa para um público distinto. Isso é uma percepção que a gente não tem. Porque a gente só tem a profissão, a percepção de Mercúrio enquanto quem ensina. E o Mercúrio enquanto quem ensina está meio que cumprindo o papel do tipo, é um ensino técnico. Então, não importa se é a pessoa A ou a pessoa B, você vai ter que ser ensinado da mesma forma. É uma educação formal, é uma educação técnica, é uma educação rígida. E ela ser rígida é relativamente bom. É tipo um Sebrae, entendeu? Você está normatizando o ensino para que todo mundo faça daquela forma, porque não importa quem for que fez, vai chegar e vai botar daquela forma. O fio branco é isso, o fio vermelho é isso, o fio azul é aquilo. Se você gosta ou não gosta, mano, é para ser assim, acabou. Ok? Não é para ter opinião, não é para ter querer, não é para ter nada, é para seguir a norma. Okay? É para ser padronizado. Só que nem todo tipo de conhecimento é assim. Dentro da cultura védica, o conhecimento mercuriano vai ser chamado de jnana. E o conhecimento jupiteriano vai ser chamado de vijnana. Esse vi significa especificado. Se a mesma pergunta nesta classe for feita pela Jane, e a mesma pergunta for feita pela luz, eu não necessariamente tenho que responder da mesma forma. Porque Jyotsha é mais para Vijnana do que para Jnana. E isso é um grande problema para a nossa cabeça ocidental, que acha que, ah, mas o guru tal falou o quê? Mas você não sabe se aquele guru tal falou para uma pessoa, num contexto que ele fala, você não pode falar isso daqui para ninguém. Porque se você falar, vai dar pau. Ok? Aí a pessoa grava aquilo e etc. e fala, não, esse cara falava isso para todo mundo e etc. Não estou defendendo que isso não possa acontecer abusos e etc. Eu sei de todos esses problemas, mas fora esses lugares mais tensos, a perspectiva é o seguinte.
Vamos fazer uma pergunta assim: que horas eu devo acordar? Eu devo fazer Surya Namaskar todo dia? Uma pergunta que está dentro do reino mais do yoga do que do reino de atividade física. Ok? Para uma mesma pessoa, o Júpiter ele pode responder: olha, eu acho que é melhor você nesse momento da tua vida estar tá fazendo assim, etc. E eventualmente para o marido do lado falar outra coisa diferente. Ok? E as duas verdades serem igualmente válidas para bases distintas. Aquela frase que a gente tem no Ocidente que justiça é tratar desigualmente desiguais e igualmente iguais. Essa frase talvez ficasse um pouco mais adequada assim. Sabedoria é tratar desigualmente desiguais e igualmente iguais. Ok? Porque é um critério muitas vezes subjetivo quem é o desigual. É desigual porque é de uma varna X, ou é desigual porque tem um mapa Y, ou é desigual. Esse desigual, gente, é arbitrário dependendo do desigualador que está vendo aquela desigualdade. Ok? Isso para a nossa cabeça ocidental é um inferno porque ele sai do reino aristotélico mercuriano, aonde todo mundo é igual, cidadão francês, meio que por definição. Ok? Aí quando ele não é todo mundo igual, o que que o nosso pensamento mercuriano fala? Ah, diplomata é uma exceção dentro do mundo do igual. Sabe, tipo, a fila VIP, porque o cara paga 5 vezes mais, 10 vezes mais, ele tem uma fila diferente. Ué, mas por quê? Ele não é igual, ele está pagando 10 vezes mais a mesma passagem. Okay? Por isso que ele está tendo aquele tratamento desigual, certo? Mas essas desigualdades, elas são muito esquadrinhadas, elas são muito claras na nossa cultura. Do tipo assim, tem a regra para o ser desigual. Ok? Então, se você foge à regra do desigual, você já está não sendo justo. E do ponto de vista do que é essa cultura, o guru ele se dá o direito de. Não é que o guru se dá o direito. A cultura dá direito ao guru de falar o seguinte: essa pessoa eu trato assim, essa pessoa eu trato assado, é melhor eu tratar essa pessoa assim agora, é melhor eu tratar a mesma pessoa depois. Sabe, tipo o senhor Miyagi com o Daniel San? Enquanto a pessoa está ali só querendo aprender Kung Fu e só aprendendo, querendo aprender Kung Fu e etc. e tal, ele está lá carregando água, está lá lixando não sei o que, etc. e tal, porque ele ainda não pegou o espírito da coisa. E eu mesmo, Daniel. E é o mesmo senhor Miyagi, mas no olhar do senhor Miyagi sobre o Daniel, um ainda é um garoto, não sei o quê, e outro já entendeu o que é um ser discípulo. Entendeu? Então, essas coisas para nossa cabeça ocidental vai ser como arbitrariedades, vai ser como discriminação. É discriminação. Porque Vijnana é discriminar. Para que não aconteça uma injustiça. Agora, onde isso vale? Isso vale para quando você está querendo fazer uma pessoa ser um arquiteto? Isso vale para quando você está querendo uma pessoa ser um mecânico? Isso vale para o mundo aristotélico? A resposta da cultura védica é não. Isso não é para valer para o mundo aristotélico, isso é para valer para o mundo platônico. E o mundo platônico e o mundo aristotélico, nenhum dos dois está certo ou errado em absoluto. Um está lidando com fenômeno estula, material mundano. O outro está lidando com fenômeno sukshma, mais espiritual, digamos assim, kármico, transcendental, não tão linear assim. Ok? E isso para nossa cabeça ocidental. Pode falar, A por favor. gente, num algum momento na nossa cultura, a gente já teve isso com as escolas de mistério, que dizem que o conhecimento era para ser passado de boca para ouvido. Tinha um pouco esse sentido disso se ajustado a quem está recebendo. A gente meio que perdeu isso há muito tempo, né? Ok, tá bom. Então, Luciana, o processo do Renascimento no século XVI, mas fundamentalmente o processo do Iluminismo no século XVII e XVIII, para o progresso da ciência, precisou destruir a espiritualidade.
Precisou que todo o universo se transformasse apenas num instrumento mecânico, indiferente, indiferenciado. Ok? Então a gente pode dizer que com Newton, um processo cultural que durou uns 200, 300 anos, ele chegou num grau de convencimento social, tal qual que conseguiu explicar uma questão muito antiga da humanidade, que é como que aquela esfera ali de cima funciona. Okay? Como que você entende eclipse? Como que você entende meteoro? Como que você entende vários aspectos que estão ali? Tipo, você fala, pô, é essa, sabe? Tipo, como é que esse treco funciona e tal? Então, o conhecimento da mecânica celeste tirou a autoridade da igreja de ser a dona do pensamento do Vignana. E o que que a nossa sociedade ocidental fez? Falou, a igreja tem que ser jogada fora. E a ciência deve ser o último responsável por responder às questões do Vignana. Ok? O que que Jesus responde a isso? Dê a César o que é de César. Dê a Jesus, não sei se ele falou de Jesus, mas daqui no conceito da gente pode responder assim: dê a Jesus o que é de Jesus. Uma vez eu vi uma frase de um mestre espiritual falando: não me pergunte o que você pode perguntar ao Google. Se você pode perguntar ao Google, é porque essa questão não é uma questão para ser trazida aqui. Porque ela não é uma questão filosófica, ela é uma questão pragmática. Então, dentro do mundo pragmático, o Google vai te resolver. Como você vai e troca um encanador, um encanamento e etc. Porque são questões técnicas. E questões técnicas, a ciência deve prosperar. É benéfico para a humanidade que o espírito mercuriano esteja na ciência. Porém, é benéfico para a humanidade que no reino espiritual, filosófico, não seja a ciência que esteja sendo, digamos assim, se aventurando a dar respostas num lugar aonde o denominador não é claro. Para a ciência existir, você tem que saber quem é o denominador, porque senão você não consegue fazer nenhuma racionalidade. Só que tem vários aspectos da nossa vida que o denominador não é óbvio, que o denominador não é evidente, que o denominador não é estritamente único. E quando você tem que discutir o denominador, e não só a relação do numerador e o denominador, a ciência não serve. Porque para a ciência funcionar, ela precisa estar embasada num denominador pré-estabelecido por uma filosofia. Ok? E o papel da filosofia não é ficar discutindo o numerador. O papel da filosofia é discutir o denominador. Quando a filosofia consegue estabelecer um denominador estável, assim, para aquela questão, a ciência pode elaborar em cima daquela base. Porque tem como fazer uma ratio, uma relação entre o numerador e o denominador. Se o denominador é zero, se o denominador é um número imaginário, se o denominador é não sei o quê, a tua matemática não vai dar conta. Entendeu? Ok? Ela não foi criada para isso. Certo? E vice-versa. Quando o mundo jupiteriano quer regular o numerador, aí você tem um estado de absolutismo religioso, onde questões que pessoas filosóficas não deveriam estar metendo, digamos assim, o nariz, estão querendo responder como você tem que trocar o cano, porque isso está escrito na Bíblia assim ou assado. E, tipo, ninguém está trocando a porra do cano, mas está todo mundo interessado em saber qual é a verdadeira forma de trocar o cano, porque senão você vai para o inferno. Entendeu? Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê! Om Sharanam Ganesha, Om Gam Ganapataye Namaha, Om Gam Ganapataye Namaha.